Eu vejo o seguinte. Vejo um festival que nunca termina. Onde você pode ser o que você quiser. Não é mais as férias dos seus sonhos. É a vida dos seus sonhos. Esse é o Horizon que eu vejo. Vou te mostrar. Bem-vindo ao outono. Um novo começo para o festival que nunca acaba. Não sai daí, o Horizon chegou para ficar.